E aí galera, beleza? Aqui é o Tio Zero e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, começando uma nova fase aqui no canal do Tio Zero, estou aqui trazendo um novo conteúdo para vocês, um novo tipo, né, de conteúdo abordado aqui no canal que eu sempre quis fazer, que são as notícias, né? O que eu gostaria de fazer, abordar um pouco mais vídeos sobre notícias e hoje vamos começar com esse, como se fosse um piloto, né? Hoje vai ser um vídeo piloto, quero ver o que vocês vão achar e vocês me digam nos comentários, beleza, galera? E o game abordado de hoje vai ser o Conan Exiles, galera. Game esse que já apareceu aqui no canal, já apareceu no canal da galera aí. Jogamos muito, Cross, a galera, Cavaco, Patriota jogou pra caramba, o Léo, todo mundo, a gente jogou muito o Conan Exiles. E agora ele recebeu uma baita DLC, uma baita atualização chamada The Frozen North, galera. Nossa, meu inglês tá magnífico, incrível, gente. Frozen North é uma enorme e nova atualização, galera, de expansão gratuita, completamente disponível para todos os jogadores de Conan Exiles e agora também para Xbox One. Conan saiu para PC inicialmente, agora também está disponível para Xbox One. Ele inaugura a segunda etapa da aventura de Conan e no Early Access ainda. O jogo tá super, hiper divertido, super gigante, enorme, muitas coisas para fazer e ainda está no Early Access. Imagina quando esse jogo estiver completamente pronto, galera. Inaugurando a segunda etapa, apresentando também um ambiente totalmente novo para jogar, novos recursos e muitas novas melhorias nos principais aspectos do jogo, galera. Conan Exiles é agora maior e melhor do que nunca. Dando início à história do jogo, eles contam que longe ao norte uma grande nova terra foi descoberta. Uma paisagem fria e acidentada, onde as montanhas cobertas de neve e as florestas obscuras e assombradas se esticam até onde o olho alcança. Aqui entre os uivos desesperados de lobos e passos trovejantes dos gigantes de Frost, as batidas dos tambores podem ser ouvidas, pois as tribos selvagens do norte americanos adoram Ymir, senhor das tempestades e da guerra. Aí tem umas características que eles abordaram aqui na nova Frozen North. É uma enorme e nova terra. O mundo de Conan Exiles agora é 70% maior. Suba montanhas altas, explore florestas profundas, faça o seu caminho através de novas masmorras maciças e descubra novas pessoas, culturas e assentamentos. E agora uma coisa muito interessante que tem na atualização é que, atendendo a pedidos aí da comunidade, você jogando tanto no PvP quanto no PvE, né? No PvP você tem que se preocupar, além do mundo, você tem que se preocupar também com raids e ataques de outros players. E no PvE, você que não curte, você gosta mais de focar em jogar sozinho, também agora tem que se preocupar com ataques inimigos. Uma coisa que eu sempre falei, né, e sempre pedi em e-mails e feedback que eu passei para a empresa, é que seria muito importante que eles colocassem mobs enfim, bots para atacar você. E agora temos os Whiters, né, que eles saem do chão durante a noite e atacam você e sua base. Enfim, isso é muito interessante para você se preocupar tanto em sobreviver quanto sobreviver aos ataques dos inimigos. Galera, Conan Exiles está disponível para PC e Xbox One, está disponível aí para venda, né, na Steam por R$39,53. Vale muito a pena comprar, você que é fã de jogos como Ark, Rust, jogos de sobrevivência, de mundo aberto, enfim, sandbox, né? Você tem um mundo para explorar e sobreviver. Vale muito a pena você comprar um jogo que você vai se divertir bastante. O jogo é muito gore, é tipo assim, é muita violência, tem decapitações, tem nudez no jogo. O jogo, ele leva muito, traz muito para perto os filmes, né? A galera que conhece, se você não conhece o Conan, eu aconselho você a assistir os filmes do Conan, não do novo Conan, mas do Arnold Schwarzenegger, né, na época que ele fez o Conan, o Bárbaro. Esse jogo está ligado diretamente com o filme. Então, para você entender um pouco, se você quiser, título de curiosidade, eu aconselho você a ver, assistir o filme do Conan, que também o jogo está completamente inspirado. O jogo é claramente feito por fãs dos filmes do Conan. E também tá saindo por R$69 na Xbox Live. Então, se você quiser jogar no seu Xbox, também poderá jogar o game do Conan. Lembrando que ele está no Early Access, no pré-alpha. Ou seja, o jogo está em alpha ainda. Não está completamente pronto, né? Ainda não está lançado oficialmente. Você está entrando no alpha, então você vai ajudar a montar esse game que está incrível.
Galera, se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like, se possível, favorito, ajuda demais, viu? Compartilhe o vídeo nas redes sociais, mostra aí, diga nos comentários o que você achou desse novo formato, do que eu apresentei pra vocês aqui sobre o jogo, o que você tá esperando do jogo. Se você já jogou, diga o que você achou. E se você ainda não jogou, quiser, está afim de jogar, né, estaria na dúvida ainda de comprar o jogo ou não, e diga aí nos comentários e vamos conversar, beleza? Se você também tiver alguma crítica, sugestão, enfim, diga, o campo de comentários tá aí pra isso, pra gente trocar ideia, beleza? E se você quiser ver live streams do Tio Zero, é só você me seguir no Twitter, e também nas redes sociais, no Twitter, Facebook, tá tudo aí na descrição. E também siga o canal do Tio Zero na Twitch TV, que vai estar aí embaixo pra vocês, beleza? Se vocês quiserem comprar um spinner do Tio Zero, tá aqui, ó, spinner do Tio Zero já está à venda também. Se você quiser comprar, o link vai estar aí na descrição. É um finger spinner oficial do canal do Tio Zero, beleza, galera? Muito obrigado a todos por assistir o vídeo até aqui. Um abraço e até a próxima. Fui!